Sejam bem-vindos! Programa quente é a promessa de hoje aqui no nosso SBT Esporte. Terça-feira bombando, futebol brasileiro daquele rolê. Tivemos aquele clássico Palmeiras que ganhou de virada, finalzinho do jogo no Morumbi. E o Rogério falou que nos últimos 7 minutos a culpa não foi dele. Vamos ver isso. O clima também não ficou muito legal no fim da partida. Teve um teretetê, teve um facunfufo no caterefofo. É, meu filho. E a gente vai falar muito do Choque Rei para você. Também vamos falar sobre o badminton, um esporte curioso. Na Índia se joga muito badminton, né? Ali na Ásia e tal. E que a gente tem uma estrela aqui na nossa região. Então nós vamos mostrar para você. Caio Esteves in the house. Como vai, Marão? Seja bem-vindo. Tudo bem? Boa tarde para todo mundo. Está muito bem com essa bela camiseta. Muito obrigado. Combinando com seus olhos azuis. Muito obrigado. Boa tarde para todo mundo aí de casa. Ontem, o vermelho do clássico ontem não deu tanto certo, né? O que faz parte do São Paulo, do tricolor, não foi muito bem. Assim, o jogo até foi legal, foi movimentado. O São Paulo não achei que jogou mal, mas é difícil quando você toma uma virada do jeito que foi. A gente tinha falado que o Palmeiras era favorito, mas tomar uma virada dessa nos últimos minutos aí machuca. Machuca demais. São Paulinos hoje estão bem incomodados, os palmeirenses felizes da vida, como tinha que ser, não tem como, né? Lá no Morumbi tem uma fumaça em cima da cabeça dos jogadores e do técnico do São Paulo. O clássico foi muito bom no Morumbi, foi disputado até o final, sem exageros, e o Palmeiras virou contra o São Paulo nos acréscimos com 2 gols da dupla de zaga. E a gente acompanha. O São Paulo saiu na frente no Morumbi. Rodrigo Nestor cobrou o escanteio. Piquerez desviou e Patrick colocou para a rede. O VAR avaliou como gol legal e foi validado. O Palmeiras iniciou a reação aos 45 do segundo tempo. De Gustavo para Gustavo, Scarpa cruzou da direita e Gomes cabeceou sem chances para Jandrei. E ainda deu tempo para a virada verde. Aos 51, Gustavo Scarpa cobrou o escanteio na área. A bola desviou e Murilo aproveitou a sobra para guardar. O VAR também analisou e acabou confirmando o gol. Fim de jogo, Palmeiras 2, São Paulo 1. Caio Esteves, é físico, é vestiário, é diretoria com comissão técnica. O que está acontecendo no São Paulo? E o Palmeiras é o time a ser batido na América do Sul. Eu também acho. São Paulo, cara, o Rogério Ceni na coletiva não soube explicar o que foi. Então acho que a gente não vai saber também. O que dá para dizer é o seguinte, aí são fatos, né, na minha opinião. O Rogério tá escalando bem até o time com o que ele tem, com as peças que ele tem. São Paulo começou o jogo bem, fez o gol, saiu na frente, administrou durante boa parte do jogo a vantagem. O problema tem sido nas substituições. Principalmente os jogos fora de casa e as substituições. O Rogério está escalando o time bem e mexendo muito mal durante o jogo. Acho que é uma coisa que ele tem que meio que fazer um pouco de autocrítica e avaliar onde ele pode melhorar o time. Acho que ele tem interpretado resultados temporários durante as partidas de uma maneira errada. A gente viu muitas vezes ele mexendo no time, o time tomando virada, o time tomando empate. E eu acho que, assim, claro que não é uma culpa só dele, mas muito culpa dele, como ele organiza o time taticamente para defender o resultado, para buscar uma reação. E o São Paulo tem sofrido, eu acho que nessa questão tática. Aí eu coloco questão tática. A questão mental, para mim, é fundamental, a gente já tem falado aqui. Eu acho que muitos jogadores do São Paulo não têm mentalidade vencedora e ele não está conseguindo passar isso para os jogadores também. E aí você pega um Palmeiras, no momento que está o Palmeiras, que para mim esse Palmeiras joga melhor do que os dois Palmeiras que ganharam as duas Libertadores, não tem como, né? Palmeiras é uma máquina de fazer gol. E mentalmente muito forte, né? Mentalmente muito forte. Isso é um negócio complicado. E é um resultado que dói, porque é no finalzinho, você leva virada, é bem complicado. E a gente separou um trecho da entrevista do Rogério, e ele não estava nem um pouco contente com o fato de ter que explicar a derrota. E já deixou claro na sequência que ele já deu tijolada para todo lado. Põe aí para você ver. Não sei nem o que dizer para você. Eu venho aqui para a entrevista porque eu tenho que vir para a entrevista aqui para não ficar uma situação delicada, uma situação chata aqui. Mas por mim nem estaria aqui, não por vocês, mas pela situação. Pela situação. Um jogo bem planejado, bem jogado. Tem momentos contra o Palmeiras que realmente você tem que se defender, e nós o fizemos. E no momento que nós escolhemos ter o time mais alto possível, porque achávamos que eles poderiam ter bolas jogadas à área,
foi no momento que nós tomamos os dois gols. Então, o que, que eu vou explicar para você? O jogo foi todo traçado da maneira correta, dentro das possibilidades que nós temos, tá? Dentro do que nós temos, é, foi colocado de maneira correta. No final, no minuto 89, entra mais um homem para fazer o terceiro zagueiro, que já está acostumado com a posição. Léo Pelé no lugar de Reinaldo como ala para fazer o fechamento das bolas justamente cruzadas. Não sei, desculpa. Tá difícil. É difícil. Aí não, no final e da coletiva ele fala assim, e aí, não, quinta-feira eu não sei o que eu vou fazer. Porque ou joga o time de novo inteiro, ou joga cansado no domingo e tal. O que que tá acontecendo, cara? Não, é complicado, eu acho que assim, não tá certo ele ter essa postura nesse momento da temporada, do São Paulo. Ele é o cara que tem que mostrar força ali, principalmente sendo o Rogério Ceni, né? O maior ídolo da história do clube. É, mas você pega um jogo desse depois do jogo, cara, é difícil você manter a clássico. Postura. É, não tô passando pano, não. Acho que tá errado. Não acho que o Rogério Ceni poderia estar certo em chegar e falar isso desse jeito numa coletiva de imprensa. Mas ele foi sincero, ele expôs ali o sentimento dele. Enfim, é uma situação complicada e que os jogadores também precisam corresponder, né? Acho que não é só uma culpa exclusiva do Rogério. Sempre acaba sobrando para o técnico porque é a peça mais fácil de ser trocada. Mas eu acho que os jogadores também têm essa parcela de culpa. Eu acho que é justo a gente fazer essa distribuição, né, Mário? O São Paulo também é um time que precisa se ajudar. Os jogadores precisam dar mais. São Paulo precisa vencer mais jogos. É, o Tele Santana, que foi técnico maravilhoso do São Paulo, dizia, né? No outro dia tem um contragolpe. Ele tinha que fazer isso, dar um contragolpe. Tabela do Campeonato Brasileiro está aqui na tela, depois dessa rodada completinha. Palmeiras líder mais do que nunca, 28 pontos. Corinthians é o segundo colocado, 25 pontos. Atlético Paranaense, 21 pontos seguido. Outro Atlético, o Mineiro, com 21. E o 21 pontos também tem o Internacional, quinto colocado. Sexta colocação, Fluminense, 18. Botafogo, sétimo, 18. Santos, 18. E São Paulo, 18. E também Bragantino, 18. É o bonde do 18 na primeira página que a gente vira e já vê quem está lá nessa segunda parte da tabela. O Avaí com 17. O Atlético Goianiense com 16. O Ceará com 16. E aí começa o bonde do desespero. Começando com o Flamengo em 14º com 15, Curitiba com 15, o América Mineiro com 15 e a zona do rebaixamento com o Goiás em 17º com 14, o Cuiabá 13, Fortaleza e Juventude com 10 pontos, ambos penúltimo e último colocado. Juventude que demitiu o Eduardo Batista, né, que estava treinando, estava à frente, saiu do Mirassol para ir para lá, foi demitido ontem, ainda não anunciou o novo treinador. E pega o São Paulo tá numa domingo. Situação delicada, exatamente. É o saco de pancada da competição hoje, né? Se a gente for analisar, Juventude Fortaleza muito mal na temporada. O Cuiabá eu acho que vai ficar brigando ali mesmo, talvez nem caia, mas é um time que vai ficar brigando para não cair, eu assim acredito como o Goiás. Que o Fortaleza tá fazendo a campanha da recuperação. Eu acho que o Fortaleza não cai. O problema é que mandou o Vovô embora, vamos ver o que eles vão fazer lá com reformulação, a torcida bateu em jogador, cara, a situação tá terrível lá, assim, com relação a realmente violência, o que é um absurdo, mas tecnicamente, Lucas Crispim foi afastado. Rumores do que o Vovô pode estar indo pro Atlético Mineiro. É, né? Mas o Turco parece do Flamengo deu uma respirada, né? Vamos ver. Vamos pro intervalo, a gente volta já. Estamos de volta e o Santos vai ter duas baixas muito importantes para o clássico da Copa do Brasil contra o Corinthians. E os dois são do setor defensivo. Bustos vai ter que ter cabeça e trabalho para escalar esse time titular. Bora ver. O Santos vai ter dois desfalques importantes para o clássico. O lateral direito, Madison, e o zagueiro, Maicon. O lateral estava com Covid-19. Se recuperou, mas vai precisar continuar o tratamento contra uma lesão na coxa esquerda. O zagueiro Maicon também está tratando uma lesão, mas na coxa direita. Ambos estão fora do duelo importante pela Copa do Brasil. Auro deve ser o titular na lateral direita. Ele foi desfalque na última partida pelo brasileiro, mas por suspensão. Tá aí, o Santos que tá aqui, balança, mas não cai. E Copa do Brasil, a gente fala em Copa do Brasil com clássicos, né? Vão ter vários clássicos aí, o sorteio foi muito maluco dessa próxima fase da Copa do Brasil. E o Santos precisa do dinheiro, né? Mais do que nunca, né? Mais do que passar aí de fase,
Acho que a questão financeira, ela tem falado muito alto para os clubes priorizarem a Copa do Brasil, né, Mário? É um confronto difícil, acho que o Corinthians vive um momento um pouco melhor, está conseguindo vencer mais jogos, está jogando bem a maioria dos jogos, mas é clássico, vamos ver o que vai ser. O Bustos vai ter trabalho para escalar o time e os caras da frente ali vão ter que resolver. O Marcos Leonardo, o próprio Batistão, que fez um bom jogo contra o Bragantino, vai ter que recorrer ali ao ataque, o ataque vai ter que funcionar contra o Corinthians, que tem uma boa defesa também, né, Mário? E por incrível que pareça, o assunto do time adversário do Santos é a defesa, porque o Corinthians deve ter um reforço sem custos para a zaga. É o Bruno Mendes, que estava lá no Inter, acabou o empréstimo, né? Voltou, e os colorados desistiram de comprar o jogador e ele deve se apresentar ao Corinthians até o final de semana. O empréstimo de Bruno iria até o dia 30 de junho, mas como ele já fez 6 partidas pelo Brasileirão, a rescisão foi adiantada. A ideia da comissão é de que o jogador volte e seja inscrito na Libertadores para ser relacionado para a partida contra o Boca Juniors da Argentina. Boca Juniors, né? Eu acho que o Bruno ele chega para compor ali, para fazer parte do elenco no momento do Corinthians, porque o Corinthians precisa muito de zagueiro. O Corinthians está defensivamente no momento. O João Vitor era um zagueiro. Jogou muito bem a temporada passada, não está no mesmo nível esse ano. O Raul Gustavo é um bom zagueiro, mas anda falhando também. O Bambu, Deus me livre. O Bambu, cara, não tem jeito, também falha. A torcida já não gostou muito, apesar de eu achar que é um cara que pode evoluir ainda. O Gil está em baixa. Então, machucou. Machucado, exatamente. Então talvez o Bruno aproveite essa oportunidade para conseguir ganhar seu espaço agora. Eu acho que até briga para ser titular desse time hoje, se a gente for analisar, viu, Mário? Aí tem a questão, ele só não foi contratado pelo Inter por causa de dinheiro, né? De valores aí que não chegaram no acordo, mas parece que a vontade dele era permanecer no Inter. Então vamos ver como ele vai voltar, se vai voltar com fome para jogar mesmo, se vai ser titular. Não tem como saber isso, se ele vai ter realmente aquela vontade de buscar a posição. Mas tecnicamente um bom zagueiro. Tá pertinho de casa, né? Um atleta de Rio Preto foi convocado pela Confederação Brasileira de Badminton para representar o país no Campeonato Pan-Americano Júnior. Vai ser lá em Santo Domingo, na República Dominicana. Com apenas 16 anos, olha que legal, ele faz parte da família de atletas. A gente mostra para você. José Vitor tem apenas 16 anos e uma missão de gente grande: representar o Brasil no Campeonato Sul-Americano de Badminton na República Dominicana. Faltando menos de um mês, o adolescente não esconde a ansiedade. O coração está disparado aqui só de pensar, né, que representar o nosso país é uma coisa muito grande, né? Não, a gente não esperava isso que ia acontecer muito cedo, né? Mas graças a Deus aconteceu e olha, o coração está mil. A história do José Vitor com o badminton começou cedo e contou com a influência do irmão mais velho, o João, que hoje também é atleta. A gente começou praticamente do zero com o professor que iniciou aqui na região. E eu recebi o convite para estar indo lá experimentar, conhecer o badminton na frente da minha casa, no salão paroquial lá da igreja lá, mantendo um ritmo ali de não faltar, eu trocava tudo para poder ir no badminton. E foi a partir dos 11 anos, na equipe do SESI de Rio Preto, que o adolescente conquistou medalha de ouro no circuito nacional e medalha de bronze no Campeonato Sul-Americano no ano passado, resultado de muita dedicação e treinos. Uma família que dá todo o suporte, todo o apoio, desde tanto tempo, assim, nunca largou, as mãos do técnico, né, auxiliando em tudo que é preciso, dia de chuva, dia de sol, aonde for, levando, trazendo, muito bom. O badminton é um esporte que tem conquistado cada vez mais praticantes no país e exige muita agilidade, já que a peteca utilizada pode atingir até 300 km por hora. A coordenação motora deles é o que mais a gente procura desenvolver no início, né? Para que depois vá incluindo aí os equipamentos, né, raquete, peteca, que são mais complexos. Tudo isso exige que o atleta tenha um bom preparo físico, seja ágil e pense rápido. Características que o José Vitor tem de sobra. Mas um outro detalhe é muito importante nessa trajetória. A família Munhoz, além dele e o irmão mais velho, o caçula da turma de 4 irmãos, aos 10 anos de idade, já conquistou campeonatos estaduais e, em breve, deve começar a disputar os nacionais. É bom que também eu fico melhor, jogando com pessoas melhores. Você quer ser igual ao seu irmão? Uhum. Jogar pra caramba.
sim. História parecida foi narrada nos cinemas, mas contando a trajetória de Serena e Venus Williams no tênis. Dificuldades, muitos obstáculos a serem vencidos. Sei que o pai de vocês quer, mas e você? Bom, eu quero vencer o Wimbledon mais vezes do que qualquer um já venceu. Para a família Munhoz, a emoção é tripla, já que desde muito cedo, os pais batalharam para ver os filhos no esporte. E diante da conquista, faltam palavras. Pra gente é uma... Por que o senhor se emociona tanto? É um fruto que a gente está colhendo depois de tanto tempo, né? Então realmente é muito gratificante ver esse esforço que está valendo a pena agora. Quando a gente responde, né, a nossa vocação, quer seja na vida, no esporte, na profissão, nós somos felizes, né? Então eu quero que ele seja muito feliz. E eu sei que ele faz por muito amor. O Campeonato Sul-Americano de Badminton será realizado em Santo Domingo, na República Dominicana, entre os dias 14 e 22 de julho. Até lá, o José Vitor conta com muitos treinos, dedicação e, claro, a torcida da família. Vamos estar rezando por você. A sua alegria é a nossa alegria. Vai com Deus, meu filho. Nossa Senhora te guarde. Com o apoio da família, você vai a Marte, meu filho. Muito bom, muito legal, né? Parabéns pela matéria. Parabéns, boa sorte lá na República Dominicana. Competição bem legal de, pela experiência, né, Mário? Às vezes a gente fala tanto de resultado, trazer um resultado bom. Claro que é importante, mas acho que a experiência para ele enquanto um jovem é muito mais legal, né? Você poder conhecer um país novo, uma cultura nova. Isso é muito bacana. E é um esporte difícil, né? A velocidade da peteca ali é complicado, tem que ter muito reflexo. É, eu lembro quando eu era mais novo, né? Quando eu ainda brincava alguma coisa. Para. Se você falar que você jogou badminton, eu vou sair do estúdio e não volto mais. Eu ia falar de treino, faça isso. De treino de reflexo, porque eu já fiz treino de reflexo. Eu imagino que tem que ser apurado o reflexo, né, para jogar isso, né? Então, boa sorte lá, muito legal. É isso. Tchau para vocês. Valeu. Depois dessa, eu não falo mais nada. Tchau. Até amanhã.